Quando eu conheci o Macó, eu era um ursinho. Ele ainda estudava no colégio militar e eu na Pedro II. E quando nós casamos, eu era virgem. E só me entreguei a ele depois do casamento. Assim mesmo, para fim de procriação. Ai, Marioneida, eu te admiro tanto. Você é tão digna. Não, jamais permiti que meu nome caísse na boca do povo. Por quê? Não soube do filho da Maria do Carmo? Eu não sou. O que aconteceu? Afrescalhou-se. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Explique isso, Maria Rita. Ué, bom, olha, Maria Lúcia, você não sabe que Paris é uma cidade libertina? Onde a moral e os bons costumes são renegados. É verdade mesmo, viu? O menino saiu daqui normal, totalmente homem. Chegou lá, afrescalhou-se, tornou-se assim, anormal. Que verdade dessa pobre alma. Pra essa pobre Maria do Carmo. Pobre nada. Ela também não vale nada. Outro dia apareceu aqui, ó, uma saia curta, mostrando todas as pernas. Sim. Que coisa feia para uma mãe de família. Mas o pior não é isso. Ele se apresenta como mulher no teatro e diz que é um artista. E que todo artista que é artista faz isso. É duro! Vão se queimar com o fogo do inferno. Ai, no colo do Belzebu. Começa assim, se vestindo de mulher no teatro, e deu Mas não é possível. Explique isso, criatura. Fica ali pra ela agora. Ai, ele é tão gostoso!